Olá pessoal, estando aqui mais uma vez para fazer esse vídeo bem rapidinho, bem curtinho, horário de almoço agora, só para mostrar para vocês, tirar algumas dúvidas que estão nos perguntando. A gente viu em vídeos também de outros refrigeristas como destravar seu motor de geladeira, compressor hermético, né? Mesma coisa. A bobina de campo está aqui, ó, inteirinha desse compressor, nós abrimos para destravar ele. Esse daqui já está pronto, recondicionado, já fizemos ele como deveria ser. E esse aqui nós vamos abrir ainda, está aqui na bancada para diagnosticar certinho. Todos eles dão passagem de polaridade de um borne para o outro, tudo certinho. Quer dizer, a bobina de campo tá boa. Onde que está o erro então? Onde está o erro do compressor? O pessoal postando dizendo que destrava com capacitor, destrava com partida direta, claro, né? Se você colocar o borne, energia aqui, pula ao da esquerda, que é a partida, fica protetor e trabalho, energia aqui, e você fechar curto nos dois de baixo, rapidinho, bzz, e tirar, ele dá partida. Só que no compressor, no refrigerador com gases se torna perigoso, porque você vai superaquecendo a bobina de campo, perigoso esses pinos, esses bornes escapar, explodir. Então ali por dentro, ó, nós temos uma chupeta de encaixe aqui, ó. Que ela vai conectada da bobina de campo para esses bornes. Você pode fazer isso? Pode, desde que você tenha segurança, saiba o que você está fazendo, e sem pressão, sem gás dentro do sistema, principalmente se for o R600, que é o isobutano, né? Então o que nós fazemos? A gente sabe que se ele não dá partida, e a bobina está testada a polaridade, a corrente ômica passa 10 ohms do protetor para a partida, do protetor para o trabalho passa aí 6 ohms, 6, alguma coisa, porque a bobina está boa, ela não passa corrente para a carcaça. Você não vai perder essa bobina que está aqui dentro, ela não parte porque a parte hermética está cheia de borra. O sistema dessa geladeira que estava instalado, que muitas vezes em compressor a gente nem sabe de onde foi tirado, já entrou água, entrou umidade, o compressor antigo jogou óleo no sistema, não fizeram uma boa limpeza, alguma coisa deu errado. Porque olha como estão as palhetas. Então essa borra, quando vem na cabeça do pistão aqui, ó, aqui, ele não comprime mais, ele vai ficar travado. Aí por sorte, você pega um capacitor e dá uma destravada, ele pode até rodar, mas ele vai vir a dar problema novamente. Então o que nós falamos, indicamos? Abra o compressor, não é cortar o compressor, serrar ele. Abra na aba aqui, ó, como nós já explicamos em um vídeo passado aí. Abra certinho na aba, refaça a limpeza das placas, lixe bem lixado todas as palhetas, os flaps ali. A gente tem um vídeo também indicando, ensinando isso daí. Se inscreva no vídeo se você quiser. E troque as juntas da placa. Você vai ter um compressor recondicionado. Se esse compressor recondicionado não funcionar no seu aparelho, o novo também não vai funcionar, porque o problema lá era a umidade no sistema. Por isso que travou. Não adianta você destravar com capacitor, fazer o que você quiser, que você vai ter problema. Certo? Mais uma dica aí do canal. Nós não temos interesse de vender os compressores para fora aí, justamente por causa de transporte e garantia. Faça você mesmo seu compressor, seu motor de geladeira. Abra ele certinho, refaça ele, que você vai ter um motor bom. Hein? Se inscreva aí no nosso canal que nós vamos te dar umas dicas. Um abraço.